ficou para trás qualquer confusão a respeito de Tribunal de Contas do Estado? Página virada. A sua resposta é só essa, página virada. Página virada. Eu hoje mesmo já tive com o João Matos, com o Marden Menezes, com todos os deputados que estavam lá, com meu amigo, o deputado Mauro Tati, sem nenhum problema. Dizem que o senhor já teria prometido ao Mauro um cargo de diretoria na Assembleia, verdade? Estou sabendo agora. Então, é apenas boato. Não é alguma coisa que deve acontecer. Estou sabendo agora. Está sabendo agora e pode ser uma ideia ou... Não, eu não posso dizer nada que eu estou sabendo agora. Não condiz com o seu perfil de quem é sempre muito bem atualizado. Uhum. Quero saber do senhor o seguinte, então. Como é que está o seu relacionamento com o governo do Estado? Ontem eu escutei de um deputado dizendo que o senhor estava com os dois pés dentro do governo. Não era só ajudando, era dentro do governo. Eu estou com dois pés, as duas mãos e a cabeça a favor do Piauí. A favor do Piauí. Eu nunca fui, até hoje, conversar com o governador Wellington Dias para solicitar algo pessoal. Estou falando politicamente para o deputado Temístocles Filho.